O papai bateu muito forte. Não te interessa. Ele sempre bate em mim e nunca bate em você. Paulo, não fica triste, não. Eu quero te ver alegre, porque eu gosto muito de você. Se você gosta de mim ou não, é problema seu. Não tenho nada a ver com isso. When tomorrow comes, I'll be on my own. Eu só queria ser sua amiga. Mas nunca vai ser, nunca! Cadê alguma coisa comigo? Você é burro, quem, garota? Não tá vendo que eu tô... Que hoje foi o melhor dia da minha vida, porque passei brincando com você. I sing along, then I sing along. Flashlight. Mesmo fugiu de casa. Uma flash.